Quimera Audiolivros apresenta Magnetismo Espiritual, um livro de Michaelos, capítulo 14. No dia seguinte, ao saírem de Betânia, ele teve fome e, divisando ao longe uma figueira que tinha folhas, foi ver se acharia nela alguma coisa. Aproximando-se, porém, nada achou senão folhas, pois que não era tempo de figos. Disse-lhe então: nunca mais coma alguém fruto de ti. O que por seus discípulos foi ouvido. Na manhã seguinte, ao passarem por ali, viram eles que a figueira secara até a raiz. Pedro, lembrando-se das palavras do Cristo, disse: olha, mestre, como a figueira que amaldiçoaste, secou. Respondeu-lhe Jesus: tende fé em Deus. Em verdade vos digo, que aquele que disser a este monte: tira-te daí e lança-te no mar, sem hesitar no seu coração, crente, ao contrário, de que se cumprirá o que houver dito, verá que assim será feito. Por isso vos digo: quando orardes, crede que obtereis o que pedis e assim sucederá. Mas, quando vos puserdes a orar, se alguma coisa tiverdes contra alguém, perdoai-lhe, a fim de que vosso Pai, que está nos céus, também vos perdoe os pecados. Porque, se não perdoardes, também vosso Pai, que está nos céus, não perdoará os vossos pecados. Marcos, capítulo 11, versículos 12 e 20. Todos os corpos, animados e inanimados, já o dissemos, são suscetíveis de magnetização, isto é, podem carregar-se e saturar-se de fluido magnético. Essa propriedade serve de base à magnetização indireta ou intermediária, que é a praticada com o auxílio de corpos previamente magnetizados. É um excelente acessório, de que se valem os magnetizadores no tratamento das moléstias. Todavia, é necessário proceder com muita cautela na escolha desses corpos, porque alguns, pelas suas propriedades peculiares, podem ser nocivos ao doente, e outros podem não ser bons condensadores das correntes. Tudo, pois, pode ser magnetizado. Vidro, ferro, aço, ouro, prata, lã, tecidos de algodão, madeiras, objetos manufaturados, bebidas, alimentos, medicamentos, vestes do homem e da mulher, etc. Embora a contestação de alguns autores, a seda é apontada como obstáculo à passagem do fluido. Como quer que seja, é aconselhável evitar-lhe o uso durante o tratamento. Alguns sonâmbulos não toleram as cores preta, vermelha e violeta. Mas, em todos esses casos, predomina ainda o princípio da observação do operador, pois aquilo que pode provocar a repulsa de um doente, poderá ser útil para outro, como tratamento adequado para os seus males. Em regra, esses corpos, impregnados do fluido magnético, são colocados nas partes doentes, produzindo excelentes resultados. O fluido neles depositado não altera, mas aumenta a propriedade desses corpos. A magnetização indireta ou intermediária nos levaria a reflexões mais complexas e mais profundas, pela demonstração de que o fluido universal, que se nos apresenta sob as mais sutis nuanças, é a chave da explicação de muitos fenômenos supranormais. Assim, por exemplo, os fenômenos da psicometria encontraram no princípio de Mesmer, de que todos os corpos da natureza são mais ou menos suscetíveis de magnetização e, portanto, de se impregnarem do fluido, a sua explicação natural e lógica. Folgamos em verificar que o clássico do assunto, Ernesto Bozano, não excluiu, mas admitiu clara e inequivocamente a hipótese do fluido como modus operandi mais racional de toda a fenomenologia psicométrica. Assim diz ele: na psicometria parece evidente que os objetos apresentados ao sensitivo, longe de atuarem como simples estimulantes, constituem verdadeiros intermediários adequados, que, à falta de condições experimentais favoráveis, servem para estabelecer a relação entre a pessoa ou meio distantes, mercê de uma influência real, impregnada no objeto, pelo seu possuidor. Esta influência, de conformidade com a hipótese psicométrica, consistiria em tal ou qual propriedade da matéria inanimada para receber e reter,
potencialmente, toda espécie de vibrações e emanações físicas, psíquicas e vitais, assim como se dá com a substância cerebral, que tem a propriedade de receber e conservar em latência as vibrações do pensamento. Após as experiências recentes e decisivas de Edmond Duchatel e do Dr. Osti nos domínios da psicometria, não é mais possível duvidar da realidade dessa influência pessoal, absorvida pelos objetos e percebida pelos sensitivos. E Bozzano conclui decisivamente. Daí, o seguir-se que, para explicar os fatos, somos levados, em todos os casos, a admitir a existência de um fluido pessoal humano ligando-se aos objetos. É uma conclusão esta corroborada por tantas circunstâncias, tendentes todas a demonstrá-la, que podemos considerá-la como definitivamente adquirida pela ciência. A magnetização indireta ou intermediária nos poria, por igual, no caminho da magia, cujos fundamentos foram auridos na mesma fonte. Durante muito tempo, disse S. Albert, citado por Teste, a magia dominou o mundo, acrescentando este último que a sua história é a própria história do magnetismo. De lado o exagero, é forçoso reconhecer que nos usos, nas tradições e superstições, que a antiguidade nos transmitiu, há muitas verdades que merecem analisadas e meditadas, segundo adverte Durville. Há muitas deturpações do magnetismo, no que se refere à magia, não só pelo sentido altruísta, mas também pelos processos postos em prática. Mas no fundo os princípios gerais são os mesmos. Alexandra David Neel conta-nos curiosos detalhes da ação dos magos do Tibete no preparar objetos por meio dos quais procuram eliminar os seus inimigos. Mediante uma concentração do pensamento, depois de um adestramento psíquico, entendem que podem transmitir a qualquer objeto ondas de energia, como se carregassem um acumulador elétrico. A energia transmitida dá ao objeto uma espécie de vida, tornando-o capaz de mobilidade e, assim, apto a executar os atos que lhe tiverem sido ditados. Assim procedem no preparo, por exemplo, de um punhal. Depois de uma concentração do pensamento, que dura vários meses, o mago transmite ao punhal a vontade de matar determinado indivíduo. Quando supõe que a arma está em estado de cumprir sua missão, procura colocá-la ao alcance do homem visado, de modo que este, infalivelmente, se vê obrigado a fazer uso dela, matando-se. Assegura-se ainda que a arma, assim preparada, se torna perigosa para o próprio mago, que, se não tiver a habilidade necessária para defender-se, poderá converter-se em sua vítima. Exemplos típicos dos princípios magnéticos aplicados à magia são os talismãs, amuletos, filtros, etc., que, desde os mais remotos tempos, foram empregados pelos homens como defesa contra os seus inimigos, ou como armas para dominar e vencer. Cagnetti faz um estudo minucioso e sincero de todas essas práticas, e, sobretudo, dos sortilégios, qualificando-as de magnetismo de aparato, de agitações e perturbações, que não visam ao bem da humanidade, mas ao triunfo das paixões desvairadas, com o seu séquito de perversões e monstruosidades. Os objetos, mormente os de uso pessoal, têm a sua história viva e, por vezes, podem constituir o ponto de atenção das entidades perturbadas, de seus antigos possuidores no mundo, razão pela qual parecem tocados, em muitos casos, de singulares influências ocultas. Porém, nosso esforço deve ser o da libertação espiritual, sendo indispensável lutarmos contra os fetiches, para considerar tão somente os valores morais do homem na sua jornada para o perfeito. Kardec, com a síntese e a clareza de sempre, põe tudo nos seus devidos lugares. Algumas pessoas dispõem de grande força magnética, de que podem fazer mau uso, se maus forem seus próprios espíritos, caso em que possível, se torna serem secundadas por outros espíritos maus. Não se deve acreditar, porém, em um pretenso poder mágico, que só existe na imaginação de criaturas supersticiosas, ignorantes das verdadeiras leis da natureza. Os fatos que citam, como prova da existência desse poder, são fatos naturais, mal observados e, sobretudo, mal compreendidos. Todas as fórmulas são mera charlatanaria. Não há nenhuma palavra sacramental, nenhum sinal cabalístico, nem talismã, que tenha qualquer ação sobre os espíritos, porquanto estes só são atraídos pelo pensamento, e não pelas coisas materiais.
Efetivamente, espíritos há que indicam sinais, palavras estranhas, ou prescrevem a prática de atos por meio dos quais se fazem os chamados conjuros. Mas ficais certos de que são espíritos, que escarnecem e zombam da vossa credulidade. Ora, muito raramente aquele que seja bastante simplório, para acreditar na virtude de um talismã, deixará de colimar um fim mais material do que moral. Qualquer, porém, que seja o caso, essa crença denuncia uma inferioridade e uma fraqueza de ideias, que favorecem a ação dos espíritos imperfeitos e escarninhos. Aqueles a quem chamais feiticeiros são pessoas que, quando de boa fé, gozam de certas faculdades, como sejam a força magnética ou a dupla vista. Então, como fazem coisas geralmente incompreensíveis, são tidas por dotadas de um poder sobrenatural. Os vossos sábios não têm passado muitas vezes por feiticeiros aos olhos dos ignorantes? Não se deve, portanto, confundir o magnetismo com a magia, que são práticas diferentes e com objetivos também diferentes. D'Urville, tratando da magnetização intermediária, diz que é mais racional dizer que o movimento vibratório dos átomos do corpo que magnetiza se transmite aos átomos do corpo que é magnetizado, procurando explicar d'Estarte o modus operandi da transmissão e fixação do fluido. Em matéria de tamanha transcendência, não arriscaríamos nossa humilde opinião. Mas assalta-nos ao espírito a intuição de que a explicação do fenômeno está no próprio fluido. O átomo compõe-se fundamentalmente de um próton, elemento elétrico positivo no núcleo atômico, rodeado de elétrons, elementos elétricos negativos que giram em torno do próton. Ora, como tudo está em tudo, e sendo o fluido magnético e o fluido elétrico modificações ou transformações da matéria considerada como fluido universal, fácil é admitir novas combinações desses fluidos pelo princípio da afinidade. Como não se manifesta nos corpos modificação alguma, pelo menos aparente, quando os magnetizam, seria difícil verificar o aumento das propriedades desses corpos se não houvesse um meio de controle, que é o fornecido pelos sensitivos. Os pacientes sensíveis sabem muito bem, no estado magnético, distinguir um objeto magnetizado de outro, que não o é a magnetização intermediária produz, às vezes, resultados que não se conseguiriam facilmente pela magnetização direta. E isso ocorre, embora como exceções, até mesmo com as pessoas que nunca foram magnetizadas. A esse propósito, La Fontaine relata o seguinte fato. Encontrava-se ele em Nápoles, nos salões do embaixador da França, M. de Raineval. Nessa ocasião, Mi. Baldin, senhora do almirante, lhe pediu que magnetizasse um objeto qualquer, pois estava curiosa por ver o resultado que esse objeto lhe poderia produzir. La Fontaine apanhou uma pequena caixa de ébano e prata, que se encontrava sobre uma mesa, magnetizando-a em alguns minutos. Mi. De Raineval, que então passava pelo salão, em que se achava o magnetizador, aguçada pela curiosidade, perguntou-lhe o que estava fazendo. Em face da resposta, de que se tratava de um objeto magnetizado para uso de Mi. Baldin, ela pediu insistentemente ao magnetizador, para que este lhe entregasse. Recusar seria indelicado. No momento em que recebeu a caixinha, Mi. De Raineval exclamou com vivacidade. Oh! Não posso abrir a mão, e meu braço, também não posso mexê-lo. Ocorrera o fenômeno muito comum da contratura do braço. Todos os que se encontravam no salão, cerca de 30 pessoas, aproximaram-se espantados. Cada qual se revelou mais solícito no procurar abrir a mão e estender os braços de Mi. De Raineval, enquanto o magnetizador, ao lado, sorria, inoperantes todos os esforços empregados. Afinal, com os passes dispersivos, a mão e o braço voltaram à situação normal, em poucos segundos. Os corpos mais frequentemente usados, no tratamento das moléstias pelo magnetismo, são a água, o vidro, os tecidos, as plantas e os alimentos. Da água, trataremos em artigo separado, tal a sua importância na terapêutica magnética, atestada, pode-se dizer, pela unanimidade dos magnetizadores. O vidro, igualmente, é considerado um excelente condensador e apontado como o corpo que mais intensamente atua no organismo humano. Pedaços de vidro de todo tamanho e de todos os formatos,
como placas, campânulas, bocais, etc., são colocados, depois de magnetizados, nas partes doentes. Gautier, de preferência, usava medalhões de vidro, que eram atados por uma fita ou cordão ao pescoço do doente, e de maneira a envolverem as partes afetadas. As experiências feitas por este e outros magnetizadores demonstraram que muito frequentemente o vidro magnetizado se prende à pele, aí se conservando durante horas, ou durante um dia ou uma noite. Pode-se igualmente, sobretudo quando em uma situação de emergência, em que não se tenha tempo ou oportunidade de polir as bordas do vidro, ou de escolher um adequado, envolvê-lo em um tecido também magnetizado. Este processo tem a virtude de evitar qualquer perigo para o paciente. Para magnetizar uma placa de vidro, basta segurá-la com os cinco dedos de uma das mãos, soprando quente sobre a sua superfície, e fazendo, com a outra mão, passes, segundo as regras já conhecidas, pelo espaço de 3 a 5 minutos. A magnetização dos óculos deve ser feita de vidro a vidro, mas separadamente. Coloca-se o polegar sobre um vidro, deixando-o aí em contato durante 2 minutos, e fazendo-se, em seguida, durante igual tempo, passes do centro dos óculos para a extremidade. Procede-se da mesma maneira com o outro vidro. A magnetização dos tecidos para o uso dos doentes é do mesmo modo eficaz no tratamento de determinadas moléstias. Para magnetizar um lenço, um retalho de flanela, ou de algodão, ou de qualquer outro tecido, basta conservá-los desdobrados na mão esquerda e sobre eles soprar quente, e com a mão direita, em seguida, fazer passes, segundo os preceitos gerais estabelecidos, pelo espaço de 5 minutos. Para todas as dores em geral, principalmente as provenientes do reumatismo e da gota, é necessário magnetizar as roupas ou vestidos, e não os mudar senão por outros também magnetizados. A magnetização das vestes é feita de modo cômodo e simples. Estendê-las em lugar adequado e proceder como se estivesse magnetizando partes do corpo da própria pessoa. A duração da ação deve ser pelo espaço de 5 minutos. Pessoas a que conservam permanentemente os pés frios, principalmente durante a noite, impedindo-as muitas vezes de dormir. Nesses casos, o uso de sapatos de lã magnetizados, atraindo o calor para as extremidades, produz resultados satisfatórios. Já verificamos que a árvore é um excelente reservatório magnético. Evidentemente, pelas mesmas razões, o são as plantas em geral. As plantas que comumente conservamos em casa, em vasos e potes, ao mesmo tempo que se podem beneficiar com a ação do magnetismo, servem igualmente como meios acessórios na magnetização indireta. Os doentes que guardam o leito poderão ligar aos galhos da planta cordões de lã, os quais são colocados nas partes doentes. A ação é essencialmente calmante. Magnetiza-se a planta por meio de passes com uma ou com ambas as mãos, do alto até a extremidade do vaso, durante 10 minutos, a distância de 5 a 10 centímetros. Convém repetir periodicamente, à mesma hora, a magnetização, como também irrigá-la sempre com água magnetizada. Os que ensaiam as primeiras experiências magnéticas poderão valer-se das plantas para verificar-lhes a eficácia e, ao mesmo tempo, avaliar a sua própria força. Para isso devem manter completamente separadas as plantas que recebem o tratamento da rotina e as que são tratadas pelos passes e pela água magnetizada. Não tardarão em verificar que o desenvolvimento e o crescimento das magnetizadas superarão notavelmente os das plantas não magnetizadas. Todos os magnetizadores apresentam observações positivas sobre o fato, sendo que mais recentemente o Dr. Bertoletti, através de múltiplas experiências. Aconselhável é, por todos os motivos, a magnetização dos alimentos, quando os doentes, o que só acontece frequentemente, têm por eles repugnância ou intolerância. O fluido magnético comunica muitas vezes às substâncias alimentícias e aos remédios uma qualidade que eles absolutamente não possuíam. Há vários exemplos de pessoas que não podem tolerar o leite, mas que o bebem impunemente quando magnetizado. Magnetizam-se os alimentos sólidos por meio de passes muito lentos, com uma das mãos, a alguns centímetros de distância, e terminando por passes mais rápidos.
basta proceder assim pelo espaço de 3 a 5 minutos. A magnetização dos alimentos líquidos se faz pelo mesmo processo que o da água, de que trataremos ulteriormente. Convém, por último, assinalar que há corpos, do mesmo modo que pessoas, que são como esponjas ao contato da água. Subtraem avidamente todo o fluido magnético com espantosa rapidez, a ponto de esgotar o magnetizador, ou de prejudicar o doente, quando presentes ao ato da magnetização. Nesses casos, não há outro remédio, diz Dupoté, senão afastá-las, ou renunciar às experiências. A parábola do Evangelho acerca da figueira amaldiçoada nos leva a meditações sérias e profundas, no que tange ao mau uso da força magnética. O magnetismo é uma das maiores provas do poder da fé posta em ação. É pela fé que ele cura e produz esses fenômenos singulares, qualificados outrora de milagres. Repito, a fé é humana e divina. Se todos os encarnados se achassem bem persuadidos da força que em si trazem, e se quisessem pôr a vontade a serviço dessa força, seriam capazes de realizar o que, até hoje, eles chamaram prodígios, e que, no entanto, não passa de um desenvolvimento das faculdades humanas. Teste, depois de afirmar que todos os preceitos do magnetismo estão resumidos em um livro divino, profere estas calorosas palavras. Este livro é o Evangelho. E que esta alegação não vos surpreenda, e nem vos escandalize, porque se acontecer que o magnetismo seja um dia aos vossos olhos, como é hoje para os meus, uma grande e bela verdade, e de todas as verdades, a mais útil aos homens, não tereis mais o direito de vos espantar, que o Filho de Deus, ele mesmo, anexou as noções do magnetismo a todas as noções do justo, do verdadeiro e do belo, que ele encerrou em seu livro. Jesus fez secar a figueira, sabendo que não era tempo de figos. Por que assim agiu o Divino Mestre? Diz Rostaing que Jesus dava a seus discípulos uma lição prática. A figueira nada significa, o fato é tudo. Estivesse lá em lugar da figueira uma parreira, e do mesmo modo teria sido fulminada. Jesus tinha que atuar sobre as inteligências, e não sobre a matéria. Ao nosso ver, além das interpretações outras, a que chegaram pelo raciocínio lógico, os mestres da matéria, e a que o texto dá lugar, uma se impõe com justeza, encarado o fenômeno sob o aspecto da natureza da ação magnética. Jesus quis também significar que assim, como podemos praticar o bem, podemos, por igual, abusar das nossas faculdades para a prática do mal, segundo nosso livre-arbítrio. A figueira secou subitamente, diz Saião, por lhe terem sido retirados da seiva, a uma ordem mental de Jesus, juntamente com a essência espiritual, que foi levada para outro ponto, os fluidos que dão vida à planta, e os fluidos necessários à vegetação material. É óbvio, portanto, que estava no poder de Jesus não retirar da planta os fluidos necessários à vegetação, mas revigorá-los para curá-la da esterilidade, admitindo que esta esterilidade não fosse exclusivamente simbólica, mas efetiva e real. Entretanto, o Divino Mestre assim não fez, porque objetivava ensinar que pela fé, de coração puro, e portanto, sem hesitações, nos será concedido tudo o que pedirmos. Mas advertiu também veladamente que quando orarmos, o que também equivale a dizer, quando agirmos pelo poder da nossa vontade, porque a boa ação é a melhor das preces, não devemos impulsionar, contra aqueles que nos fizeram mal, os fluidos maléficos da cólera, do ódio e da vindita, porém, perdoar-lhes para que possamos também ser perdoados, isto é, para que puros e divinos se tornem os fluidos do nosso espírito. Tópicos abordados. Magnetismo espiritual. Passes espirituais. Passes magnéticos. Energia espiritual. Magnetismo animal. Magnetismo e espiritismo. Espiritismo. Magnetismo. Estudo do espiritismo. Estudar espiritismo. Fluido magnético. Fluido universal. Psicometria. Sensitivo. Caminho da magia. Talismãs. Amuletos. Libertação espiritual. Força magnética. Poder mágico. Sinal cabalístico. Espíritos imperfeitos. Dupla vista. Poder sobrenatural. Passes dispersivos.
Quimera Audiolivros traz mais esta incrível obra, Magnetismo Espiritual de Michaelos, obra que fala sobre os passes espirituais e passes magnéticos, a energia espiritual e o magnetismo animal. Uma ótima obra para o estudo do magnetismo e espiritismo, importante para quem quer estudar espiritismo a fundo e também o magnetismo. O estudo do espiritismo agradece.